Como está balançando trabalho e família, como está andando com o stress, como bambi se botar em stress, como está bem com ele de casa, por exemplo, como está prevenir de ter esse aqui dentro do trabalho com muita, não? Pois sobre a maneira sempre nossa bisa é líder não está trabalhando com papel ou traz computador, não está trabalhando com ser humano, não está bisa está lantando muita não e muita não aqui está mirando como role model, exemplo. Despesa está sendo importante para não estar consciente, não de comportação que não está projetar, pois sobre esse aqui botar mira back, de como é muita não está dentro e centro. E workshop na kita wardo si umbiya pa anya ti necessidad di asele mas biya pa anya. Sim, é necessidade está grande no momento que nós finalizar o dia pedagógico, sempre nós temos uma evaluação, nós estamos lá na hiena aqui, por escrito, então para botar mira e entusiasmo para nos vir com mais. Não? Pero mirando com nós enxergamos de três centros que está registrado cerca de nós, é vrata grande, não? Pero não pode organizar o dia pedagógico mais vezes para anya. Depois, se nós escolher dia especial, tur anya está de luna de abril, para assim na eore não por anya oportunidades para participar, pero banda di esa que también hobby bien nos organiza cursos, nang workshops, pero es naturalmente un candidato más chiquito para participar en esa que. Satisfecho com esse mangabay? Hopi satisfecho mesmo. E time de fundação para nos muito nang hace un tremendo trabalho. Nossa comissa organiza nos dia pedagógico for de anha passa acaba nossa comissa que preparação nang para sobra é um evento hopi grande. Antobra, tico ayer ainda nos estava tá na Renaissance Convention Center, tá set up, etc. E nosso time chiquito, pero awe nossa mira é fruta nang de nos labor e pensei nossa super contento e mita super proud de nos time também. Para o trabalho tremendo que nos fazemos para executar isso aqui todo ano de novo. E também, depois do lunch, nós temos mercado também. Então, o mercado aqui está fixado para o tópico de AMI também está importante, de self-care. Nós temos diferentes companhias que estão vindo à tarde para assim expor diferentes produtos que nós vendemos, mas também tem um carrossel de mini-workshops. Então, onde nós temos a área de healthcare. Por exemplo, onde você vai medir a saúde de uma pessoa, peso, etc. Também nós vamos ter diferentes tips como para balançar isso aqui. Nós também temos duas pessoas que vão dar workshops de exercício. Of the bailing, des bailando, bota hasi exercício. Isso aqui também tá ponto que abim durante dia workshops, que tá hopi importante para bobida tá de balança. Des hasi exercício não físico, socializar tiki, passatempo com a família, etc. Desejorei durante o mercado, não também há diferente informação que está concernindo o tema, pero também tem diferente organização, sorry, que também vende um produto não que tem a ver com self-care também.